Na manhã seguinte. Ai, não canso de dizer como ela é fofa, mimindo, gente. Ela é muito fofinha. Ela é perfeitinha. Sempre quando eu jogava Pokémon Rubi, eu jogava mais com Torchic. Acho que só saí de Trico uma vez. Só saí de Trico, ó. Só escolhi o Trico uma vez. Ih, rapaz. Depressivo, não tem nada aqui. Ih, rapaz. Desgraçados, vão pegar minhas missões, caem fora. Show, show, show. Caem fora. Chispa. Chispa, tá aqui. E daí que vocês são outra equipe? E daí? Vocês não são os únicos? Ih, rapaz, querem dominar o mundo. Bora daqui! Ai, que ótimo! Minhas missões que eu tinha juntado tudo! Eu juntei com tanto sacrifício pra depois fazer! Malditos! Ah! De qualquer maneira, eu vou no Monte Metal. E chamei o Zoiudo pra vir comigo. É sempre bom ter um parceiro junto conosco. Apesar de que eu acho os Magnemites um pouco mais fracos. Apesar de que também, pô, level 6, level 11 e level 9, pô. Apesar de que os meus parceiros acho que sobem de level muito mais rápido do que eu e o Minato. Eu acho que o Balto ainda não dá para recrutar. Eu acho que o que dá para recrutar aqui, eu acho que é o Zigzagoon. Zigzagoon. É, só o Zigzagoon. Vambora, será que eu vou. Ih, falando em Zigzagoon, olha aqui. Não dá o último ataque, Minato. Deixa comigo. Ih! Aí! Bem-vindo, amigão. Em homenagem ao Kakashi Sensei, eu vou colocar o seu nome de Pakun, que é o nome do cachorro que o Kakashi Sensei invoca. Escada daqui. E o máximo de Pokémons que você pode ter na tua equipe são quatro. Inclusive contando com o cliente, caso você tenha que escoltar algum cliente. E que eu me lembre, pode ser que eu esteja errada, mas que eu me lembre, eu acho que você, quando recruta um parceiro, se esse teu novo parceiro, tá entendendo? Eu acho que você perde ele para sempre. Achei o Pidgey. Só que eu ainda não posso cair fora. Tem outro Zigzagoon aqui. O Pakun, ele vai ser de muita ajuda porque ele consegue achar itens que nem eu nem o Minato conseguem achar. Opa, tem alguém lá no final. Taca ali pedra. É um Baltoy. Boa. Caramba. Eu esqueci. Ai, já subi um level, level 6. Ah, que ótimo, também não é aqui. Volta o cão arrependido. É no meio pra baixo. Não é aqui.
Deixa quieto! Vambora! Caramba! Brincadeira! Ô galera, me dá uma ajuda aí! Não precisou. Vambora, por aqui. Vambora. Vamos subir a escada que daqui a pouco ele encontra a gente. Pode ser qualquer coisa. Pode ser uma maçã, pode ser uma pedra, pode ser um... uma comidinha. Não. Ué? Como é que eu via? Ah, ele achou pedra. E o Spiro? Tua treta é comigo. Vamos lá. Opa, a escada tá aqui. Ah, então vale a pena. Valeu a pena. Caramba, 3, 5, 6, 7, 8. 5 missões. Tá. A escada tá aqui, mas eu não posso subir. Tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Minha cliente tá ali. Aqui, pia. Pô, a missão de escoltar o cliente é chato pra caramba. Só que eu não posso sair aqui ainda. Se a missão for escoltar o cliente, tem que pagar bastante, porque escoltar o cliente é muito chato. Não, ainda não posso ir. Moedinha. Opa, valor alto. Petcha Berry. E uma orbe. Opa. Taca ali pedra. Caramba. Ih, rapaz, tem um Beldon ali. Deixa comigo. Boa. Leve o 8. Pega essa pedra. Vamos prosseguir. Opa! Aqui. Sete, oito. Caracos! Taca aqui na frente, não é atrás. Aleluia! Amém, Senhor! Jato d'água até que fim. Caraca! Leve o 9 com uma cabeçada. Com direito a uma cabeçada. Tá ali, meu cliente tá ali, tá no meio. Tá cheio de item aqui. Pega aí, volta aqui. Vem cá.
Opa, moeda, tô precisando. Sai da lag ali. Vamos ver o resto dos itens. Opa! Aqui, vai subir a escada. Ah, tá aqui. E vamos cair fora. Ótimo. Duzentinhos pra minha continha. Cenzinho. Opa! Subimos de ranking e fomos pro ranking bronze. Aí sim, Cauã. Cenzinho. E ainda me deu um reviver. Quer mais? Manda mais. Valeu! Valeu! Ok, vamos dormir. Meus parceiros foram para suas respectivas áreas e vamos embora para a próxima aventura.